ver o meu amor. Bora, Bill. Acho que o amor tem que dizer isso. Bora, Bill! Bora, minha família! Ó o jumento! Bora, Bill! Ó o bezerro deitado! Bebe água! Rapadura é doce, mas não é mole não! Bora, Bill! Era o filho do meu tio que dizia isso, rapadura é doce, mas não é mole não! Tá, bota pra acompanhar ele. Bora, Bill! Tá gravando o vídeo, corta. Vida boa, maravilhosa! Bora, Bill! Tá bom, tá bom de cortar. Vou botar ele na frente, menino, já. Já? Corta aí. Eu corto até chegar o outro. Tá filmando? Tá. Olha o gato, porra. Olha, olha, ele vai pegar o ciclista, viu? Olha, para aí, para aí! Para! Vamos atacar o ciclista! Ele vai atacar! Ele vai atacar o ciclista! Vai! Vem, não vem? Ele vem não! Eu também acho! Se passar um som, ele ataca! Vai. Um ponto aí de moto ali! Parar, né? Deixa parar agora, cadê? Tá filmando, tá filmando, tá filmando. Tá? Bill, o gado vai te pegar, Bill. É melhor tu volta, Bill. Dá uma paradinha, motor, já foi certo. Sai. Só não atacar o rapaz. É melhor do que atacar o rapaz. Pega o facão aí, joga um pote aqui dentro. Esse daí escapou, da bicicleta escapou. Vai escapar. Oi, bora, Bill! Eu tenho, neném. Ai, meu Deus, doidinho. Se tu não pegasse pra tirar foto, guarda isso no, lá dentro, é melhor. Bota aí na bolsa aí, ó. Bota nessa bolsa aqui, ó. É bem, mas deu uma bolsinha aí. Bora, o ao vivo falhou. Mas aqui tá, aqui eu peguei tudinho. Aqui eu peguei. Chega arte.